Será que já dá pra entrar em alguma coisa por aqui, ó? Só as ruínas. Parar aqui na sombra, fazer a abertura, galera. Tá eu, mano gordinho aí. E aí, galera? Galera, tamo aqui nesse lugar. Hoje em dia só as ruínas, mas foi um lugar muito importante pro desenvolvimento de São José. Que calor, que canseira. Tem a subidinha aqui, matou. Galera, aqui é a Granja Itambi. Itambi, é. Itambi. Esse lugar aqui, galera, produzia muito frango para a sua época. Era um lugar mega desenvolvido, porque a própria empresa tinha já o lugar onde eles faziam o próprio alimento para os frangos. Então, gerava muita renda, muito emprego. O lugar aqui é gigante. No decorrer do vídeo, se a gente achar umas matérias na internet falando sobre o dono, porque faliu e etc., a gente coloca aqui no vídeo aqui. Vamos mostrar aqui. Essa parte parece que era aqui que era o abatedouro. Sim. Aqui que traziam os frangos, as galinhas. Pra tá começando o processamento de, né, matar, limpar e despachar pra venda. A gente vai filmar aí, galera. Umas ruínas gigantescas. Tem até lá pra baixo. Tem aqui também, ó. Já dá pra entrar por ali, irmão, ó. Dá verdade. Pra gente ir aqui, ó, e já ver essas primeiras casas aqui. Aqui eu nem sei o que que é, galera. Ah, aqui é raso. Isso, eu achei que era até fundo. Ah, podia ser algum tipo de caldeira, mano. Porque tinha saída ali no teto ali pra tipo exaustor, sei lá. Estranho, tem uns negócios que fica meio bugado. Muita construção, é, galera. Tinha que ver funcionando. É casa de energia que eu acho, hein, irmão. Olha os canos de ferro saindo, ó. Mas pode ser até outra coisa, galera. A gente tá supondo. Tem umas vozes, hein? Tá passando ali na rua mesmo. Não, é na rua. Ai, já fui como? Tem nada mais ele. Não, pelo caminho não, mal escutei. Não, mas vamos filmar, tio. Escutei vozes ali, galera, mas vamos continuar filmando. É alto, hein? É alto? Tá um buraco ali, fé. É que senão eu... não dá pra passar duas pessoas. Será que não cai? Careta, a grossura do cimento, você cair. Nossa, aqui não tem nem tchum. Nossa, você vê, é um corredor. Então não dá pra mim ver, pô. Tô vendo você, né? Pera aí, galera, pera aí, galera. O cara olha aqui, galera. Não sei o que, o cara nunca... É um corredor pra lá, galera. E um corredor pra cá. Com certeza devia ter algum tipo de painel. Com certeza devia ter algum tipo de painel aqui, alguma coisa aqui que a pessoa só entrava pra regular algo. Tem uns canos, tá vendo? É, aqui, galera. Ali devia ser uma central de comando, alguma coisa. Ele jogava lá pra baixo, tá ligado? Dá pra descer, uma escada. É aberto aqui, ó. Sim. Tem algumas coisas que ficam ali dentro. Tudo, várias coisas devia passar aqui em cima. Olha o tanto de metal que foi cortado. Essa parte aqui podia ser até o abastecimento de água do lugar, galera. Porque pra limpar frango, imagina o trabalho. Nossa, a escada, galera. Um pouco íngreme. E é gigante aqui, galera. Ah, tem um quartinho aqui, irmão. Pera aí. Outra casa de máquina. É aqui.
Aqui devia ser tudo a parte que fazia funcionar a fábrica, tá ligado? Água, luz, devia ser tudo por aqui. Nossa, que íngreme. Granja Itambi. A gente tava ali em cima ali, galera, ó. Dá pra ver até os buracos aí. Aí, os buracos ainda é ali atrás, ali, ó. Esse era o buraco. Ah, é os buracos lá, galera, ó. Que a gente acabou de mostrar. Esse bar fica vindo um caminhão, né? Então, estranho. Mas era, literalmente, entrava um caminhão aqui. Não retira sua máscara. Vai pichar. Não, eu sei, pô. A gente veio ali por cima ali, galera, ó. Parece um sanitário aqui, licença. Mega antigo, galera. Olha isso aqui, ó. Aqui eu acho que era onde tomava banho. É. Olha os acabamentos, o negócio tudo na de cerâmica. Aqui é só a parte de banho, eu acho. Deve ser do lado aí. É, é. Os caras faziam separado. Sacanagem que a galera vem e quebra tudo. Ah, tem uma privada ainda aí, ó. Eu tenho certeza que a galera tá sorte. Porque tem um monte de buraco. Tem, é, os caras que faz, é. Isso aqui a gente já tá ligado já. Desde quando começamos a explorar, a gente ganhou isso. Galera, ó, os canos, ó. Era tudo de metal. Muito antigo. Muito antigo. Esse lugar aqui já completou quase 100 anos, eu acho. Ah, é. Já deve ter seus 90 anos por aí. Mais banheiro, galera. Olha o jeito que era o chão, ó. Aquele piso que é com o mesmo material da telha. Já saímos até em outra parte. Ah, vai tirar a máscara, é os caras do Airsoft. Porque se retirar de headshot, é. Entendeu? Agora tá entendido, agora. Tá explicado. Aqui a gente saiu até em outra parte. Ah, tem um monte de escritão aqui. É, aqui, galera, era, a gente entrou por lá, deve sair aqui nesse aqui, ó. Vamos ver. É isso mesmo. É isso mesmo, galera. Aí a gente entrou ali, ó, entrou no buraco, saiu ali no outro. Mas vamos explorar por aqui mesmo. Depois a gente vai em linha reta aqui. A gente sai por aqui. Muita coisa, galera. Gigante. Granja Itambi. Não, daqui a pouco a gente volta por aqui pra ir pra lá. Aqui eu acho que a gente vai sair lá naquela torre. E aqui que eu acho que era feito já os abates, ó. Pra água escorrer aqui no meio, ó. Tá vendo aí, galera? Pra a água escorrer aqui no meio, ó. Oh, as maritacas, que susto. A água escorria aqui, ó. Tem até uns canos, ó, no teto. Isso é muito antigo, ó. As lajotinhas de azulejo, ó. É já própria pra fazer quina. Já é própria pra fazer aqui no azulejo, já é curvado, galera. Acho muito bonito, né? Ó, pô, que escuro. Vamos olhar aqui. Aqui era tudo de abate. É, eu acho que aqui era tudo feito o abate, galera. Ó, os canos ali. A gente saiu ali, ó, daquelas portas lá na frente. Tá podraço. Sim, tá até meio curvo. Dá pra ver na câmera. Galera, a gente sabe desses riscos, mas é isso, ó, que nem a gente entra e já, já percorre, não ficamos esperando. Tinha muita coisa que foi destruída, isso aqui, galera, que podia ser a área de escape, onde os caminhões ficavam parados, ou, é, pra trazer a carga viva. Imagina. Ó a torre aí, ó. Ó os urubuzão lá. Ó os urubu ali, ó. Nossa, e os bichos na deles.
É tudo por onde a água ia escorrer. Podia ser até fechado com vidro essas partes, entendeu? Caramba, tá um buraco aí. Sim, peraí. É, isolamento, pô. Eu acho que não era daqui não, era de outro lugar. Deve ser até da câmera fria. Metindo as coceiras. Ó, galera, pô, que escuro. Podia ser as câmeras frias. Sei lá. E aí, Zurubu? Maritaca de lei. Aí, ó, Urubu 1, Urubu 2. Seu caminhão entrava aqui? Acho que não, né? Ah, não. Deve ter cara, mano. É, então. Porque não era caminhão gigantesco na Sim. época, né, meu? Era Mercedinhos, né, Pacto. Caraca, galera, gigante o lugar. Lá de fora não parece ser tão grande, porque nós vemos os telhados assim. Mas na hora que vê, tem muita construção escondida atrás da outra. Será que era aqui também? Não, podia ser tudo área de abatedouro, mano. Ah, devia ter muita bancada de alumínio, essas coisas de inox, verdade. Entendeu? A galera... Porra, e a galera trabalhando, pô, porque é cortando frango e etc. Cuidado aí, ó, o buraco. É, ó, pra subir na torre aqui, ó. Fechado. Caraca, gigante, né? Se você é um Ranger Flare Play. Esse cara é cheio da regra, galera. Ó, maritaca. Dormindo de dia aqui no escuro, que estranho. O que vocês estão fazendo? Elas devem estar beliscando. Aqui parece que pegou fogo. É, acho que pegou fogo. Caiu tudo aqui o isolamento, louco, por causa do fogo, ó. Uhum. Pegou, pô, a placa de gesso caiu? Sim. Pera, louco, o fogo foi grande. Ó, que sinistro que fica o cenário, galera, quando pega fogo. Tá mal, hein? Dá licença aqui. Ele pegou fogo depois que os caras fizeram parar do airsoft. Lógico, pô. Pô, caralho. Pombo? Ah, não, é maritaca também. Caraca, maritaca nessas escuridão aqui, galera. Nossa, escuridão, né? Caramba, quando pega fogo, tipo o cenário. Cabuloso, é, filme de terror, né? Várias coisas, olha aqui, seu corredorzão. Olha que macabro, galera. As bichonas. As bichonas histéricas. Não sobe mais, pô. Não, mas lá é tudo fechado. Não, deve ser aqui por fora. Mas na torre lá eu vi não tem mais escada, não tem mais nada. Olha esse corredor, galera, que sinistro. Caraca, Fê, olha aqui. Olha que cabuloso, galera. Caramba. Que isso. Cabulosaço. Vai tacar o fogo? É, pode ter sido um raio, né? Aí inicia tudo. Mas tá caro que tá caro o fogo, o bagulho tá tudo nos cômodos certo. É isso, mano? Olha, vai sim, isso. Tem até cara de que, sei lá, aconteceu até uma morte aqui. Tô com o K2 aqui. Olha isso. Liga aí pra gente fazer um favor, mano. Cabuloso. Dá licença aqui, com todo respeito. Olha lá, só fui falar. Dá licença. Tô falando, mano, esse cômodo muito estranho, cara. Um morador de rua vir fumar alguma coisa, deixar cair, pegar fogo mó fácil, mano. Dá licença aqui. Caramba,
Ixi. Dá licença. Tá bom, boa. Mostra aqui, vira um pouco mais com isso. Agora já parou. Olha lá, só foi falar. É, aí dentro tem uma presença. Mas esses lugares assim, queimado, úmido, né? Muito obscuro. É uma engraçada negócio. Tipo, para, parece que tá no portal da porta, tá ligado? Não, e tipo assim, dá uma aí, disparada, daqui a pouco não dá. Estranho demais, hein, galera? Olha aí. Credo, vamos sair daqui, irmão. Nossa, só eu tento de coisa ainda aqui, irmão. Caramba. Olha aqui, galera, o tanto de coisa ainda, ó. Nossa, vocês acreditam que era só ali? Olha lá. Tá estranho. Tá pode... fraco agora. Cabuloso, galera, mas pode ter certeza que já aconteceu alguma coisa aqui. Vamos depois marcar. Que anjo... Ou até no tempo da granja, tá ligado? Pode ter tido algum acidente, alguém cair de algum lugar, se cortar com a faca. Tudo. Briga. É. Negócio e outra, pra tirar a pele da galinha tem que ser bonitinho, né, mano? A pena, né? É, então, por isso que tem bastante saída de água, essas coisas, porque ficava... É, eles tinham até aquele negócio assim pra tipo... Puf, limpar a bancada, tá ligado? Igual limpa peixe, não sei o quê. Galera... Olha o tanto de coisa, poderia ser refeitório. Nossa, lugar que é gigante. Muita construção, galera, muita construção. E aparentemente tudo igual. Aqui foi por onde a gente veio, ó. E aqui é o final da propriedade. Pô, imagina isso aqui funcionando. Aqui eu acho que era apartamento que ficava todos os caminhões, né? Tipo, vinha, né? Pode ser, sei lá. Muito grande, não tem teto, nada, sabe? Só sei que devia empregar muita gente, galera. Vamos voltar por ali, irmão, ó. Caminhão de ré aqui. Aham, sim. Ou lá daquele outro lado, lá que daquele outro lado parecia bem, bem mais baia mesmo, sabe? É, aqui tinha um teto, mano. Dá pra você ver o teto. Sim, era fechado. Aqui até é muro que tá, mano. Olha isso, viu? É. Muita coisa. Muito grande também. É, lá em cima, antigamente devia ter alguma escada, irmão. Ou até passarela, tá vendo lá, ó? Devia ter uma passarela também, ó, os negócios saindo pra cá, ó. Cara, tirou a escada. Olha. O negócio lá em cima, dá pra subir, né? Mas engraçado que não era por dentro, não. Não, era por fora. Não é nem aberto, pra cima. Ó, galera, tanto de coisa pra lá, ó. Mas tá tudo em ruína também, galera. Igual essas partes que a gente já filmou. Filmar esse cômodo aqui. E aí a gente finaliza. Porque aí a gente ainda... Ah, nem vou entrar aqui, galera. Senão vai destruir a teia da aranha aqui, ó. Tá vendo ela ali, ó? Vai ficar bravo. É, sacanagem zoar ela. Fraco trabalho. Também. Uhum. Vou pegar o K2. É isso, galera. Vamos finalizar por aqui, ó. Tamo voltando por onde a gente entrou. E logo mais a gente vai em outra construção que era da Granja Itambi também, galera. Lá era outra parte. É, né? Lá é onde era, lá era feito ração, o alimento para os bichos. Ó, parece até umas balanças. Você viu o urutau ali? Não. Aterrissou ali, ó. Olha ele aqui, ó. Olha lá ele lá. Olha lá, rápido, olha lá. Uhum. Urutau, galera. Olha lá ele aterrissando, ele dorme no chão, mano. É isso, galera. Vamos finalizar aqui. É nóis, irmão. Tamo junto, mais galera. Uma pra conta. Um lugar que é conhecido aqui na região pelos exploradores. Fazia tempo que a gente queria vir aqui. Bom, bastante isso. E viemos. E é isso, galera. Curte, comenta, compartilha. Deixa aquele likezão e bora!